E aí, galera, beleza? Eu sou o Will do Will Veste e seja bem-vindo para o último episódio do filme do arco do Trem Infinito de Demon Slayer, o episódio 7 da segunda temporada. Muita gente fala que, ai, isso porque você não chegou na segunda temporada. Gente, essa é a segunda temporada? Eu fico tipo, eu entendo que é a segunda temporada, porque já tinha um filme antes, mas isso é a segunda temporada, gente, dá no mesmo. Então, eu já estou na segunda temporada. Então, eu vou chegar amanhã na segunda parte da temporada. Eu acho que é isso, né? Eu acho que é isso, né? Mas enfim. Vocês estão sempre me hypando cada vez mais para a segunda parte dessa segunda temporada. Então hoje a gente vai ver o último episódio do filme. Mas antes, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e assinar o sininho. Eu espero que vocês fiquem aqui comigo até o final do vídeo. E bora react! É nóis! Play! Rengoku tomando um pau, hein, velho. Mas eu acho que ele pode dar a volta em cima ainda, porque eu acho que não vai chegar ninguém, não. Aí vai ter um trunfo na manga ainda, eu acho. Ou não, né? Sei lá. Aí, esse cara, esse Akaza aí, ele já tem uma personalidade melhor. Agora esse do começo do filme. Chato pra caramba. Esse aí já aparecendo pela ordem. O que aconteceu? Agora a gente vai saber o que aconteceu. Ah, confia. Só o sangue caindo no chão. O Tanjiro viu o que aconteceu, mas eu não vi o que aconteceu. E não tem abertura, né? Então, quer dizer que o pau vai cantar, irmão. Não tem abertura, quer dizer que o pau vai cantar bonito. É regra. Tocou música cantada, o pau vai cantar. Não tem abertura, o pau vai cantar. Não tem encerramento, o pau vai cantar. É regra. Mas chega de suspense, velho. Costela quebrada, órgãos transferidos, olho esmagado. Caraca! É verdade, você ficou do mesmo jeito daquela vez com o Rui. Mas o Rengoku ainda vai ter um tufro na mão, eu acho. Olha. Eita, velho. Super Saiyajin God. Será que ele vai que você tá pensando em sacrificar? Ele deve ficar com um sorriso no rosto. Caraca, muito da hora esse efeito. Ó, tô empolgado. Deixa eu aumentar o som aqui. Pera aí, eu vou aumentar o som por aqui. Só pra mim, no caso, que tava baixo. É, hoje tá encantado. Nona forma, subiu. Ó, a nona forma é o nome dele, Rengoku?
Olha isso. Olha isso. Olha isso. Vou até tirar perto aqui pra não estourar o áudio. Caraca, que foda, mano. Olha esse gráfico, mano. Gráfico não, né? Traço. Caraca. Conseguiu desviar na hora. Olha. Caraca, que foda, meu irmão. Você é louco. Ele conseguiu... Ele virou a espada assim e virou pra cima, meu filho. Só que eu acho que ele não cortou a cabeça, não. Cortou mais ou menos pra cá aqui, ó. Não arrancou completamente. Perfurou ele. Mentira que ele vai morrer, não é possível. Ah, não, não é possível, velho. Será que tem cura aquilo? O cara atravessou a... Nossa. Ah, não, mano. Não sabe... Porra, mano. Nossa, meu olho começou a arder. Não é vontade de chorar, não, mas começou a arder. Acho que é a iluminação que tá perto demais aqui. A trilha sonora do anime é impecável, velho. A mãe dela é linda também, né? Muito linda. Brabo, será que vai conseguir? Não, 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 não! Nossa! Nossa senhora, ia explodir a cabeça dele. Nossa! Nossa, o Rengoku é bravo demais, mano. Imagina a dor. Essa Rengoku, essa é brabo, mano. Caraca, que foda, mano.
Né, ué? Só parado por quê, porra? Ah, vai conseguir fugir. Ah, mano, não. Levou a espada dele ainda. Quê? Quê? Que foda! Vai pegar. Que foda, mano. Que foda. Cara, o Tandir é muito foda. Nossa, velho. Nossa. Cacete. Olha isso, eu tô falando. Tocou a música que acabou, mano. Não tem como. Eu tô todo arrepiado. Vocês não têm ideia. Daqui a pouco eu vou começar a flutuar, assim, ó, meus pelos saindo. Que foda! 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 O áudio deve estar todo estourado aí, porque eu gritei pra caralho, mas é isso aí. Fazer o quê? Vai ajudar o Rengoku agora pra ele não morrer. Ah, está não. Não vai morrer, não. Não é possível! Não. Me recuso a acreditar que ele vai morrer, mano. Não. Cara, isso tudo foi só metade do episódio. Caraca. Parou de estancar. Oh, meu Deus. Ele vai morrer mesmo. Ah, não é possível, mano, que vai morrer.
Ai. Ah, mano, não é possível que ele vai morrer, mano. É a mãe dele? Ai, meu Deus do céu, bem que vocês falavam que tava chegando o meu momento. Desculpa o silêncio, mas não tem como ficar falando nada, velho. Você vai além. Estou tá achando. Confia, confia. Eu também não tô chorando, viu, galera? Não estou chorando. Isso aqui é tudo... faz parte do show. Pra conseguir likes. Tô brincando, viu, gente? Não é... tem que explicar, porque aí as pessoas acreditam no que eu tô falando. Caraca. Eu nunca imaginaria que o Rengoku ia morrer, mano. Porque eu sempre via o Rengoku em imagem, sabe? De rap, não sei o quê. Eu pensava, não, ele deve ter um tempo muito bom de tela, mas, tipo assim, morreu muito cedo, velho. Nem conseguiu ensinar os meninos. Nada, praticamente. Deu os ensinamentos ali. Até o pássaro chorando, mano. Caralho, esse anime é muito incrível, velho. Tem como falar muita coisa, é muito incrível. Vai passar a notícia.
Passa pra todo mundo. Só atira, né? Era o mais foda, o que tinha visual mais foda, né, velho? Pra mim. Nossa, eu tô chorando de novo. Engraçado, que sempre tá chorando, parou de chorar quando é pra chorar. Ah, não, agora voltou pra chorar. Tomioka. Que episódio lindo. Que trilha sonora linda. Fez um papel, né, velho? Extraordinário mesmo. Não sinto tristeza. Velho, que anime maravilhoso, meu Deus! Eu não dou conta. Galera, chegou o momento em que eu chorei pra caramba nesse canal, né? Eu disse que eu sou chorão mesmo, com orgulho, não tenho medo de esconder, não preciso esconder, e eu gosto de chorar, porque aí eu me sinto que eu senti o que eu tinha que sentir dos desenhos, dos animes, das séries, dos filmes, o que seja. Gosto muito. Se eu não chorasse, eu ia ficar falando comigo mesmo, nossa, eu sou horrível, uma pessoa horrível. Mas esse foi um dos melhores episódios de Demon Slayer, com certeza. Tá ali junto com o episódio 19, né? Que foi o que eu tinha mais gostado até então. Esse, eu não consigo colocar um acima do outro. Então eu vou colocar esses dois no primeiro patamar. Tipo, primeiro patamar de igualdade. Os dois episódios são os melhores pra mim até então. Eu sei que vocês vão vir aqui no comentário falar: pô, você não viu a segunda temporada ainda? Se você gostou disso, se você chorou disso, vai ser muito mais, mais e mais. Eu sei, eu sei. Tô ansioso pra saber também o que, que tem de tão especial nessa segunda temporada. E é isso, velho. Esse foi o vídeo de hoje. Não tem muito o que falar, porque o que tem pra elogiar, eu elogio no episódio inteiro. Eu falo da trilha sonora, eu falo da animação, eu falo quão é bom esse anime, eu falo de tudo. Então não tenho mais o que eu falar aqui no final. Eu só falar o sentimento que esse anime tá trazendo pra mim. Entendeu? Então, esse é o vídeo de hoje, velho. Esse é o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e assinar o sininho. Só o meu choro já vale o seu like, hein, velho? Só o meu choro já vale o seu like. Já vale a sua inscrição, já vale o seu sininho assinado com todas as notificações, hein? Vai continuar assistindo aí sem ser inscrito? Tá perdendo muita coisa. Às vezes eu posto um vídeo aqui incrível igual esse e você não viu porque não é inscrito. Então, tá esperando o quê? Se inscreva aí. E até a segunda temporada. Ou segunda parte da segunda temporada, no caso, pra mim, né? Mas, enfim. Esse filme foi tão bom que eu acho que eu vou rever o filme, só que dublado. Porque o filme tem dublado, né? Eu vou até rever. Porque eu quero ver essa cena do Tanjiro gritando, falando: não fuja, seu covarde! Nossa, deve ficar muito bom dublado, eu quero ver. Mas, enfim. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Acabou o filme e agora é a tão sonhada segunda temporada, segundo vocês. Um beijão pra todos vocês que me acompanham desde o início, todos que estão chegando agora de paraquedas. Vocês são muito importantes pra mim. E até a próxima. Valeu!